Senhores usuários, bom dia. Este trem tem como destino a estação Francisco Morato. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. Estação Palmeiras Barra Funda. Acesso ao terminal rodoviário e a linha 3 vermelha do metrô e a linha 8 diamante da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Bola madeira, tá? Bola,
estação Água Branca. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Estação Lapa. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Nove.